Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o youtuber Ralf Santos. No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês um aplicativo que está trazendo aí uma renda aí para algumas pessoas que não têm condições de investir em algo para ter uma renda em casa. A gente sabe que nesse momento de pandemia as coisas estão muito difíceis, pessoal. Mas a gente vai ter fé que tudo vai dar certo. Eu estou aqui para falar sobre este app. Espero que eu venha ajudar vocês. Espero que vocês venham ganhar com esse aplicativo que eu vou estar mostrando para vocês, que vocês consigam ter uma rendinha extra. Não é muito dinheiro que o app traz para a gente, que a gente pode obter através dele, mas já é algo bem satisfatório. Já é algo que já dá para comprar algumas coisinhas. Se você juntar até o seu fim de semana, você já pode comprar alguma coisa para você. Então, já se inscreve neste canal, ativa o sino da notificação. Estou trazendo um conteúdo totalmente aí bem diferente dos padrões aqui do canal, mas é no intuito de ajudar vocês, ok, pessoal? Então, agora roda a vinheta do canal e em seguida siga para o conteúdo de hoje. Fala pessoal, beleza? Então, como vocês viram a vinheta do nosso canal rodar, agora vamos para o conteúdo de hoje. Bom pessoal, essa aqui é uma conta que eu criei. É nova essa conta aqui no Kawaii. E é para mostrar para vocês. Convide amigos para ganhar R$ 12. Chame seus amigos para assistir vídeos para ganhar dinheiro. Quanto mais amigos você convidar, mais você poderá ganhar. Você que não possui Kawaii no seu smartphone, você pode baixar através do link que eu vou disponibilizar para vocês, o link do aplicativo, juntamente com o meu código. A gente ganha junto. Eu ganho, você ganha. Eu ganho por te indicar e você ganha por baixar. Então, tipo, não tem essa de eu tô convidando todas as pessoas para baixar o aplicativo e só eu vou ganhar. Não. O sistema do Kawaii funciona o seguinte: você convida, a pessoa baixa. A pessoa que te convidou ganha e você que baixou também ganha. Então não tem essa injustiça aí, beleza, pessoal? Eu vou deixar o link para vocês na descrição do vídeo. Então acessa a descrição do vídeo, vai estar o link lá com o nome direitinho para você baixar o app. E quando você se cadastrar, utilizar o meu código de convite. Automaticamente, quando a tua conta for criada, você já vai estar com dinheiro na sua conta. Para tu ver, o meu tá zero, porque eu criei uma conta agora. Essa conta é nova. Aí vocês vão baixar o app, colocar o meu código de convite e eu já vou estar sendo ganhando e você também, ok? Beleza? Ok, pessoal? Beleza? Falei errado aqui. Desculpa. Ok, pessoal? Então, tipo assim, quanto mais você convidar depois que você baixar, quanto mais você convidar para outras pessoas, mais você vai ganhar. Quanto mais eu fizer isso também, mais eu ganho. Então, tipo, todo mundo vai ganhar nesse aplicativo. Ninguém vai ser indiferente do aplicativo. Entendeu? São R$ 12. Não é muita coisa, mas tu fazer as contas de 12 vezes 7, vai dar o quê? Vai dar 7 vezes 2 dá 14. Vai dar R$ 84 em uma semana. Então, tipo, 84 pila. R$ 34 já é alguma coisa. Basta fazer 12 vezes um mês, aí já dá um dinheirinho suave, já dá um dinheirinho bacana. Então, tipo, vale a pena, porque daí tu não vai estar investindo em nada e tu vai só ganhar por convidar. Tipo, não é muito difícil, porque, tipo, vocês devem ter amigos que não tem o app e eles podem te ajudar, entendeu? Então, é esse o conteúdo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar o link do aplicativo, o meu link de convite para vocês baixarem e utilizarem para criar a conta. O link de convite e o código são para criar a sua conta no Kawaii, para vocês já receberem dinheiro no Kawaii Gold. E era isso, pessoal. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe o seu dia e até o próximo vídeo.